Guilherme Potenza, eu sou sócio do Vereno Advogados, eu trabalho aqui no escritório há 17 anos. Eu co-lidero a nossa prática de Venture Capital Startups. Bom, o nosso escritório ele é um escritório full service, né? Então, que a gente chama, ou seja, a gente tem todas as áreas do direito para assessorar os nossos clientes. A gente tem hoje no escritório 600 colaboradores e do time jurídico a gente tem 300 advogados e advogadas. Eu co-lidero a nossa prática de Venture Capital Startups no escritório. Então, dentro dessa prática, um dos principais trabalhos meu e da minha equipe é acabar fazendo as rodadas de investimento. Além disso, a gente faz também alguns projetos de M&A que são maiores, né? Então compra e venda de empresas. E a gente tem outras áreas no escritório também, com vários sócios que trabalham com M&A setorizado. Então tem gente que trabalha muito com mineração, petróleo e gás, bancário, financeiro. Muitos sócios que fazem muito private equity, que também é deal de investimento, de compra e venda de empresa ou compra e venda de controle. Então, a gente acaba precisando, para cada uma dessas transações, de um processo de auditoria, né? Que é um processo, em geral, por se tratar também do nosso país de uma tradição tão pouco burocrática, a gente precisa ir em cartório diferente, precisa nem tudo é online, disponível, facilmente disponível. Então, em geral, é uma dor de cabeça esse processo de auditoria e de obtenção, principalmente de certidão, cópia de processos, cópia de documentos, etc. Isso tende a ser um problema, tende a ser uma dor muito grande nossa ao longo desse processo. Como a gente pode fazer para melhorar as nossas auditorias? Como a gente pode agregar mais valor para os nossos clientes? Como a gente pode facilitar a vida nossa, do time e dos nossos clientes? E aí que a gente acabou chegando na DOC. Os documentos mais solicitados são as certidões, então a gente precisa saber em termos de certidões junto a cartório, a distribuidor civil, distribuidor trabalhista, a gente precisa saber se ela está em regularidade fiscal. Então, assim, número um, o gargalo de qualquer auditoria é a obtenção das certidões, né? E também cópias de processos que estejam em curso. Alguns desses documentos, algumas dessas certidões, elas só são obtidas se alguém for lá presencialmente pedir. Então você imagina que a gente está auditando uma empresa e precisa pegar certidões, determinadas certidões da filial dela de Santa Catarina, da filial de Manaus, filial de Recife, e aí você precisa acionar uma pessoa, né, um despachante ou um advogado em cada uma dessas cidades para ir até o fórum, para obter cópia dos processos ou para obter uma certidão do distribuidor, etc. E isso é uma dor de cabeça para qualquer cliente, porque não só é um processo caro, mas ele é um processo que demora e é um processo em que você tem um custo de gestão de pessoas, ou seja, o número de horas que você gasta para obter esses documentos, e são horas assim de pouco valor agregado, né? Não são horas que você fala, pô, tô coordenando o trabalho dessas pessoas, mas eu podia tá revisando um documento, preparando um contrato, falando com o cliente, estando numa negociação. Então a gente começou a usar a Docket nessas transações para obter as certidões. Quando você tem uma plataforma como a da Docket, onde tudo tá lá, tudo tá centralizado, primeiro que dá uma paz de espírito, porque você confia que o trabalho vai ser feito no prazo, bem feito, e vai estar tudo organizado na nuvem e de fácil acesso a todos os envolvidos. E segundo que ele é um custo que já era o que todo mundo precificava, então todo mundo já sabia que tinha que gastar com o despachante para obter as certidões. Então, para nós tem sido uma experiência muito boa. Um caso que me marcou bastante também de como a Docket ajudou o nosso escritório foi, a gente estava numa transação e a gente precisava, assim, a gente tinha 10 dias para conseguir obter todos os documentos, então certidão, alvará, licença, cópia de contrato, de processo, etc. E aí a gente ligou para o time da Docket, que atendeu a gente imediatamente. A gente já passou para eles a listagem, né, ou seja, o shopping. Eles mandaram o orçamento no dia, a gente passou para o cliente, ele fechou. E antes do prazo, a gente já estava com todos os documentos.
com certeza recomendaria a Docket, assim como a gente sempre recomenda para os clientes, para os parceiros. A gente usa também, a gente até recomenda para os nossos concorrentes, então a gente acha que é uma solução que ajuda o mercado. Eu acho que a Docket ela vem para facilitar a vida dos advogados aqui do nosso escritório, facilitar a vida dos nossos clientes, e eu acho que para trazer uma inovação extremamente necessária no nosso país, onde quem sabe um dia a gente consiga, num clique na Docket, emitir um relatório onde apareça todo o sumário de todas as certidões e a gente não precise mais perder tempo caçando documento, certidão, etc., por todo o país. Então, acho que é uma startup que ela vem para resolver uma dor do nosso mercado e ela acaba trazendo muito valor e angariando uma legião de fãs. Eu, por exemplo, sou um grande fã e gosto muito, indico para todo mundo, falo bem, porque é um serviço autêntico, as pessoas são atenciosas. Então, o offline é muito bom e o online é melhor ainda. Então, estou muito feliz com a Docket e recomendo para todo mundo.